shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. E aqui em Algodual há uma semana, um pouco mais, acho que 9 dias hoje. Eu sou escritora, eu escrevo contos, literatura infantil, mas meu xodó literário é a crônica. Agora uma crônica para vocês terem uma ideia. Thank you.